Presidente Liga Futebol Timor-Leste, pronto compete para Presidente Confederação Futebol Timor-Leste, período de um rua, nulo, recém rua, torre um rua, nulo, recém nem. Lehirakne, hatou-se Presidente Liga Futebol Timor-Leste, Nilton Gosmão, já foi no encontro ao Presidente Clube Primeira, na segunda divisão. Nilton declara pronto ona a tu competir para Presidente Fon FFTL, a nessa geração Fon, la dúvida a tu bela dia futebol né, para futuro. Quando o programa, Nilton lá coi o comentário, mas bem a congresso, mas se já tô para congressista Sira. Bem, há um ano em a prática de futebol e a ira, né, e todo o reto, né. E também tu organiza, diagliu e desenvolve futebol, né, e dá lá ainda na beita cara. Organização, Federação de Futebol, né, órgão regulador, né, órgão regulador. How mais que associa órgão implementador ainda, e há até uma dificuldade séria, mas o futebol, né, há surro ele aí, no país. Há até muito bem saída, mas a associação será, né, sente ela para o futebol, né. Também, há o Gloriona Futebol para organizar aí a Bocau, que há o colher o presidente da associação Bocau e a Canoami, para a e a jantar, será. E dá até muito bem, eu conheço muito bem o problema, né? Também é uma coisa que eu se lori planos no programa, né? E a altura, momento, quando tu halo divulgação do programa e a congresso lara, eu divulga para depois. Associações ira, associações distritais, não as associações municipais ira, sira mateto, se realmente idanema dia. Pronto, se ele vota, se ele acha de selo de ali, claro, se tem que votar esse selo. E tem um objetivo, ir ali, tacar de futebol lá o de ali, mas vejo que certo, a ONU, Ranfon, foi ensaio, sei dinâmico, eu comparo com Ranfon e Emma. Presidente da equipa futebol Carqueto Dili, no Emanuel, declara se for apoio para candidato no BMI, o programa de AC. O de Lori Futebol para o futuro na Bédia Cliu. Eu não sei se você quer que apoie o Ulu. Então, a decisão ir para o Congresso, a decisão do Ulu. Então, a gente tem cumprir o programa, atividades, missão, visão na Bédia, candidatos ir para o ator. Agora, a gente vota para o CEC e depois a gente tem. Aí depois a gente tem que decidir a forma. Mas eu acho que se você está botando criança, você está botando a criança. Você precisa botar o fogo. Você precisa botar o fogo. Botar o fresco. Eu acho que você está botando a criança. Mas eu acho que você está botando a criança. Depois do Congresso, você está botando a criança. Depois, eu acho que o candidato tem potencial. Líder da Federação de Futebol Timor-Leste. Mas depende da filha Faliba, associação Sira, o Globo do Mosma, Centro Juvenil Sira, não é bem a competência que for botone. Depois do Congresso, eu também vou atender. Agora, eu vou generalizar que eu vou botar para ser. Depois do Congresso, eu vou estar. Eu vou para o programa. O programa é o dia, a tu Luribola. Congresso de Hili Presidente Fomba Federação Futebol Timor-Leste se realiza em fevereiro, Tinanem. Jimmy Fernandes, GMN.